Oi, pessoal, aqui é o tio Wob, é o tio Ubi, o tio Wob, tio Ubi, tio Wob. Tanto faz, mas enfim, olha o que temos aqui. O salgadinho, foca! Essa porra também não foca. GG. Oh, God, não foca. Vamos abrir. Ai, ai. Vamos ver se tira um repetido, né? Repetido, esse é o primeiro. Quero ver eu abrir com uma mão isso aqui. Vou colocar o celular aqui, só pra abrir. Momento de tentação. Tá, agora a gente procura o salgadinho. Quem nunca fez isso, cara? Louco, não tem tazo aqui não, fui tapeado. Ô louco. Olha lá no meio desse! Ô louco! Fui tapeado! Não veio tazo nesse que. Que enganação! Não tem tazo! Engana a trouxa! Ó, a sorte que eu tô filmando, hein, cara? Senão ninguém ia acreditar em mim. Mas esse salgadinho é muito bom. Eu gostava daquele que era de tubinho. Eu fui capelar. Eu vou ter que apelar. Vou ter que usar o modo tradicional, né? De como conseguir. Eu acho que ele tá lá no fundo. Aham! Eu sabia. Aí, ó. Ah, pelo menos veio, né? Ai, ó, o fantasminha. Nossa, meu fantasminha azul, cara. E eu adoro azul. É, fazer um modo tradicional de como pegar tazo, né? É isso, pessoal. Eu só queria relembrar nossos tempos de infância quando você comprava o salgadinho por causa do tazo em vez de salgadinho. Mas, fazer o quê? É a vida, né? Eu espero que eles continuem com mais promoções de tazo, porque isso é muito nostálgico. Mas então, pessoal, obrigado a todos que assistiram. Um forte abraço e pra quem tá perguntando, cadê as lives? Lives não é de live, tá bom? Um forte abraço pra vocês e fui!